Galera, hoje eu vou fazer mais um vídeo mostrando como que eu tô no canal da Tia Rose. Pra conhecer a Tia Rose Franco. E hoje eu vou mostrar um vídeo mostrando como os meninos chegam quando eles chegam da escola. Ó, aqui, gente. Ó, gente, abração tranca. Se a Kimberly, quando ela chega da escola, ela sempre corre pra cá. Mas ela não mostrou no canal de Tia Rose. Aqui é uma playlist. Que não sabe o que é uma playlist. Uma cama de cima, uma cama de baixo. Outra cama que é lá de baixo. Ó, como que é? Ó, gente, essa cama de baixo é a de U, e essa de cima é a de Pedro. E essa daqui é a de Kimberly. E aqui, ó, sobe aqui. Mas então não. Vou mostrar isso aqui primeiro. Nesse guarda-roupa, nesse polícia.